Você acha que essa técnica aqui de fingerstyle é só para músicos avançados? Vou te mostrar que não é bem assim. Salve, bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Já deixa seu like, se inscreve no canal se você não tá inscrito e pega seu instrumento, porque aqui é tudo na prática e sem enrolação. Galera, muita gente acha que o fingerstyle, chord melody, é uma técnica para músicos avançados, gente que já sabe vários acordes, vários solos. Mas eu vou te mostrar que mesmo que você só saiba aqueles acordes básicos, dó, lá menor, fá, sol, você já pode desenvolver essa técnica aí. O grande lance para tocar melodia e harmonia ao mesmo tempo tá no desenvolvimento de uma técnica, principalmente, gente, da mão direita. E o problema é que muitas pessoas não conseguem desenvolver essa técnica. Acaba com os dedos meio travados, assim, fazendo de qualquer jeito. Vai tocar uma melodia, toca com um dedo só. Daí não sabe muito que dedo que você usa para fazer os acordes. E isso daí é uma coisa que tem solução. Por quê? Porque existem exercícios graduais, exercícios certos, que se você tiver atenção nos pontos corretos, você pode destravar de vez a sua mão direita. E são esses exercícios que eu vou passar aqui para você, bem do básico, para você aprender a desenvolver isso daí e ter mais liberdade para você tocar, tocar sozinho, não precisar de outras pessoas para tocar, não depender de outras pessoas para tocar. Então, bora lá pra gente desenvolver essa técnica aqui da nossa mão direita. Então aqui na técnica dos acordes a gente vai ter o polegar, o indicador, o médio e o anelar. E eu vou mostrar a posição que vai ficar aqui para vocês no instrumento. O polegar ele vai sempre servir para a gente tocar os baixos, ou seja, as notas mais graves dos acordes, os baixos dos nossos arranjos. Então o polegar sempre vai estar ou na corda misão, ou na corda lá, ou na corda ré. Daí a gente vai ter o indicador, o médio, o anelar, que a gente pode usar tanto fazendo dedilhados, quanto a gente pode usar para fazer levadas. Pode ser uma levada de samba ou alguma levada de pop, o que você quiser. Esses três dedos, eles podem trabalhar, como eu disse, juntos ou separados também. Mas sempre a gente vai manter eles nessa posição aqui, ó. Por exemplo, então, se eu tenho o polegar no misão, daí eu vou pular a corda lá e eu vou ter indicador na corda ré, médio na corda sol e anelar na corda si. Então, por exemplo, o acorde de sol maior que eu faria assim, eu posso fazer só com um dedo, assim, ó. Aqui, e eu vou ter isso aqui, ó. Sol maior, por exemplo. Isso aqui seria se eu tivesse a minha melodia da ponta na corda si. Então, eu uso dessa forma. Posso fazer dedilhado, posso fazer aqui eles juntos. Depois a gente vai fazer os exercícios. Primeiro vamos entender as técnicas. Então, se eu tivesse uma melodia que fizesse, eu vou tocar o acorde aqui, ó. Na corda si, usando isso aqui, ó. Esse movimento aqui de ré, sol e si. Se eu tivesse uma melodia na corda mi, por exemplo, ó. Eu vou pegar esses três dedos que estavam aqui e jogo para as cordas de baixo. Então, vai ficar o indicador na corda sol, o médio na corda si e o anelar na corda mizinha. Certo? Então, essa aqui é basicamente a técnica que a gente tem da mão direita, sendo que eu posso também variar os baixos, né? Então, qual que é o grande lance? O grande lance é você fazer alguns exercícios para você aprender a ter a independência entre baixo e acorde. Então, esse primeiro exercício que a gente vai fazer é o seguinte: a gente vai trabalhar a independência entre o baixo e os dedos que estão tocando os acordes, para essa nossa primeira técnica aí. Então, o que, que a gente vai fazer? O primeiro passo é ver se você consegue colocar os baixos no tempo 1 e os acordes no tempo 1, 2, 3 e 4. Então, vai ficar assim, ó. 1, 2, 3, 4. Só que toda vez no tempo 1, eu vou colocar o baixo tudo, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3... Legal, conseguiu fazer isso? Então, eu vou colocar o baixo depois no tempo 1 e no tempo 3. Então, vai ficar assim, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Legal, conseguiu fazer isso? É interessante também fazer com as cordas de baixo. Então, vou ter aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Com as cordas de baixo, quando eu falo que eu saí do IMA daqui, da corda Ré, Sol e Si, fui para a corda Sol, Si e Mi. Né? Como se a minha melodia estivesse agora na corda Mi. Eu vou fazer a mesma coisa. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. E o baixo no tempo 1 e no tempo 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. E daí a gente vem pro nosso primeiro exercício aqui, que é fazer o quê?
Então, alternar entre aqui na melodia na corda Si e depois embaixo. Então, aqui eu toco junto com o baixo e aqui eu toco sem o baixo, porque aqui é o tempo 1 e aqui é o 2, 3, 4. E vai ficar assim, ó. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Maravilha! Olha só, já dá um movimento, ó. 1, 2, 3, 4. E você tá trabalhando a sua independência de uma forma bem simples e tranquila. Legal, agora qual que é o grande lance? Você fazer isso pro campo harmônico. Então você pega o campo harmônico e faz isso daí. Vai ficar assim. Depois, o que você pode fazer? Você pode começar a trabalhar os baixos em tocar o baixo na tônica e depois o baixo na quinta. Então, o que você vai fazer? Por exemplo, no Dó, você sempre vai pegar a quinta de cada acorde. A quinta do Dó é o Sol, a quinta do Ré é o Lá, a quinta do Fá é o Dó. Aqui nesse caso, daí sim você vai ter que fazer os acordes cheios algumas horas, porque você vai estar usando a corda Mizão e a corda Si. Então sempre faça os acordes cheios aqui, porque a gente vai estar trabalhando junto com os baixos. Então o Dó maior vai ficar aqui. Você está vendo que no tempo 3 eu coloco o baixo aqui na corda, no Sol, então vai ficar... Eu vou fazer isso para todos os acordes, então Ré menor... Ré e depois no Lá, ó. Mi menor. Então no Mi menor faz no Mi, na corda Mizão, junto, depois embaixo. Depois na corda, depois na nota Si, ó. Eu vou em... Tô mudando os baixos. Daí o Fá. No Fá e depois no Dó. Então na corda Mizão, depois na corda Lá, o baixo. Daí o Sol. Mesma coisa, corda Mizão e corda Lá, tocando Sol, a nota Sol e a nota Si. Daí o Lá menor, corda Lá e corda Mizão. E o Si, com baixo no Sol, você pode fazer o Sol mesmo de novo, só que você faz ao contrário, você começa do Si, ó. E olha isso daqui, que interessante. Você já está desenvolvendo uma grande habilidade de trocar os baixos e de fazer um movimento com seus acordes básicos. Então, esse exercício aqui é legal para a gente também fazer. Então, ele vai ficar assim. Outras ideias interessantes é você daí trabalhar essa posição da mão aqui também com os dedilhados. Então, faça padrões de dedilhados e toque. Isso daqui é muito interessante também. Então, um básico que a gente pode ter. Um, dois, três, quatro, só. E por aí vai. Agora, vamos falar da nossa técnica para tocar as melodias. Então, para melodia, a gente vai sempre usar o indicador e o médio. E a gente sempre vai pensar em alternar os dois. Outra coisa muito importante é a gente prestar atenção na técnica do abafamento. Se eu toco com a mão solta, assim, ó. Você vê que tem uma sobra aqui, ó. Tá rolando uma sobra, ó. Tá limpo. Então, o que eu faço? Eu sempre abafo aqui, ó. Eu sempre mantenho a mão próxima ao instrumento, ó.
Ó como ficou mais limpo, ó. Então, eu sempre venho vindo aqui, ó, com o meu dedão e vou abafando. Então, eu preciso sempre abafar aqui pra não ficar com essa sobra. Tem a galera da música erudita que toca e para o dedo aqui em cima, ó. Mas essa não é a técnica que eu uso. Eu uso a mão aqui mesmo, ó, e esse abafamento aqui com o dedão. Às vezes, pra tocar acorde e melodia, eu não vou abafar. Eu vou simplesmente não querer abafar. Eu quero que soe. Então, eu vou manter tocando, ó, sem abafar mesmo. Mas se eu quero só tocar melodia, ó, eu vou abafar. Então, o que você tem que treinar? Você tem que treinar a alternância entre os dedos. Então, você pode começar com duas melodias que eu vou passar para você aqui. Isso daqui já vai fazer você desenvolver. E logo você já junta com os acordes, que é o nosso próximo passo. Mas vamos chegar lá. Então, o primeiro passo é você fazer só dó e ré alternando, ó. Dó, ré, dó. Então, alternando indicador médio, indicador médio, ó. Ficou bom nisso? Você faz a escala até o sol. Dó, ré, mi, fá, sol. Sempre alternando os dedos. Eu confesso que às vezes eu não sou assim, alterno todos. Às vezes eu repito um ou outro. Mas o que não pode acontecer, e é esse o ponto de atenção que a gente tem que ter, é isso aqui, ó. Tocar com um dedo só, ou só com esse. Você tem que alternar o mínimo, então. Às vezes, de uma corda pra outra, você pode usar o mesmo, sabe? Mas tem que alternar. Então, você vai fazer devagarzinho pra aprender a alternar. Sempre um depois do outro. Não importa qual o dedo que tá sendo aqui. Aqui tá alternando. E você tem que criar essa independência. Fazendo a escala, daí você começa a fazer a escala maior. Então, por exemplo, de dó maior aqui, ó. Dó, ré, mi, fá, sol. Então, eu tava indo só, daí eu faço a volta. E aqui eu também posso fazer a escala começando da nota sol. Aqui, ó. Sol, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol. Legal, pega essa melodia. E daí a gente vai pegar duas melodias aqui, ó, pra gente fazer, que agora a gente vai chegar no nosso terceiro passo. Como juntar aquela técnica de tocar os acordes junto com a técnica da melodia? Então, o primeiro passo é fazer igual a gente tá fazendo aqui, ó. Nesse básico, a gente vai pegar o campo harmônico também e a gente vai tocar só dó e ré, ó. Só que no primeiro tempo do acorde, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, eu toco o acorde aqui, ó, dó, certo? Então, eu vou ter dó e ré. Eu vou tocar o acorde, aqui eu não vou precisar abafar, eu vou usar o dedinho pra tocar minha melodia, e eu vou ficar alternando assim. Então, eu vou fazer 1, 2, 3, 4. Então, primeiro eu toco aqui, e aqui eu vou pra melodia, ó. Ó. Certo? Então no dó vai ficar assim. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Sempre toco o acorde. Daí no ré menor eu vou fazer ele assim, ó. Pra manter essa melodia. 3, 4. O Mi menor, como a melodia, o Mi menor é um acorde que a melodia tá, a ponta tá no Si, então eu vou fazer Si e Dó, vai ficar assim, ó. Certo? O Fá eu volto, ó. Vou ter que fazer o Fá assim, pra usar só o dedinho. Vou fazer a melodia. 1, 2, 3, 4. Então toco e vou pra cá pra melodia, ó. Alterno entre as duas técnicas. Daí o Sol igual o Mi menor. Sol e... né? Então, Sol. O Lá menor igual o Dó. E o Sol baixo Si.
Certo? Então esse exercício tocado no metrônomo, olha como ele já é um exercício musical e é muito interessante para você desenvolver esse lado aqui da mão direita. E esse é só um dos exercícios que eu passo para os meus alunos no meu curso de Chord Melody. E se você quiser conhecer, saber como que é essa metodologia, que além desses exercícios também tem as canções, onde você aprende através de um repertório selecionado de clássicos, e cada música vai te ensinar uma técnica diferente de fingerstyle e de chord melody, de um jeito muito leve, muito gradativo para você fazer no seu tempo, eu deixei o link aqui na descrição. Então agora bora pro nosso último exercício, que é o exercício matador, que se você conseguir tocar ele, você vai conseguir facilmente fazer aí seu primeiro arranjo solo, tocar um arranjo solo e desenvolver essa sua técnica de tocar acordes junto com melodia. Então vamos pegar duas melodias aqui pra gente fazer o nosso exercício. A primeira melodia é tocando do Dó ao Sol. A gente vai ter isso aqui, ó. Sempre alternando. A gente vai do Dó e volta ao Dó, certo? Vai do Dó, chega no Sol e volta, sem parar. E daí a gente tem a segunda melodia, que é Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Si, Ré, Dó, Si, Dó. Né? Então pula essa nota, ó. Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Mi, Ré, Si, Dó. Legal, essa primeira melodia vai servir para os acordes de Dó, para o acorde de Ré menor. Daí a gente vai ter o acorde de Mi menor. O acorde de Mi menor a gente vai usar outra melodia, começando do Si. Lembra sempre, ó, de deixar o máximo de notas soando aqui. Depois para o Fá, a melodia começando Dó. Aqui tem que usar a técnica do abafamento, porque você toca, ó, se eu tiro aqui, ó, e solto, esse misão vai ficar soando. Então eu tenho que daí abafar, ó, na hora que eu vou pra melodia. Principalmente o misão. Daí a sua técnica vai melhorando, aos poucos você vai conseguindo abafar só o misão. No começo, se abafar tudo, não tem problema. Não tem problema ficar assim, né? Aos poucos você vai conseguindo. Até deixar o máximo tentando soar. Daí o Sol. A melodia começando do Si, daí o Lá menor. Igual o Dó e o Si começando. O Sol baixo Si começando a melodia do Si. Pra fechar aqui. Então vai ficar assim esse exercício tocado. Olha que interessante. E daí você pode jogar esse exercício, esse mesmo exercício, para outras regiões do braço, para você fazer dentro do cajete. Então fazendo, por exemplo, aqui a partir da corda Sol a melodia, olha só. Que bonito. Ó, então me fala o que, que você achou desses exercícios aqui nos comentários. Me fala se você conseguiu fazer, se deu uma abrida na sua mente de entender como que funciona a relação da mão direita. Compartilha aí com seus amigos e a gente se vê na próxima. Não esquece de deixar o like e também de se inscrever no canal se você não está inscrito. E bora estudar, bora praticar. Pega esses exercícios e manda ver. A gente se vê na próxima.